A Grande Mancha Vermelha em Júpiter é uma colossal tempestade anticiclônica, similar a um furacão gigante. Com cerca de 14 mil quilômetros de largura, é maior que a Terra, e seus ventos atingem velocidades de até 400 quilômetros por hora. Observada por séculos, sua cor avermelhada é ligada à composição química das nuvens. Essa tempestade se estende por centenas de quilômetros de profundidade na atmosfera, e sua longevidade se deve ao fato de Júpiter ser um planeta gasoso, sem superfície sólida para dissipá-la. Inscreva-se no canal.